5-5-5. Mas se não for chat, você só uma. Mas eu fiz o 117. Aí em cima, você vai ficar com o jogo, só que eu sou o 17. Aí só fiz, só se tem pista lá, não é? Escutar. Mas não viu nem. Vai, amigo. Vai, amigo. Tá. Esse é o estou com você. Não mais, nem que eu sei, nem que eu sei. Não, nem que eu sei, não. É isso.